O maior problema que nós frequentamos na área é que uma fonte está seco e uma população está fica sempre sem água. Só para andar longa distância, a 6 km, para procurar água. Quase casa, cada duas casas, três casas tem a fonte. Mas tudo tem mês de janeiro, fevereiro, março, tudo seco. Mi próprio viram foram tá ganhar gente assim, para ver a hora que acaba, estrada são para catar água, em domingo está acaba para a guerra e aqueles. Bom, nós estamos construindo o reservatório para ver de como nós próprios e dificuldade de mulheres na Tabanga. Agora, não fazemos para poder ajudar na morança, para que a gente tenha água perto dela, para amanhã poder tomar ali e fazer qualquer necessidade que ela. O compone está uma força. Não cata água na fonte, de perto, não cambela. Não com força, não descansa, está uma cata água. Cau noite. Que não começamos a fazer aquela experiência. Não há de dar um sinal positivo. Não há de entre as aros, manga dela. Cada morança, quase a nível nacional, não trabalha tanto. Só que mestre financeiro não faltando, mas não trabalha para a população precisa dela na morança. Mas interessados que mestre, mas em termos de meios financeiros que não trabalha também. E depois o projeto não vai bocar em bocar. É tanque de água, não está falando, está ajudando o tio. Vem no tempo de chuva, não está previsto por água lá. Não está começando a usar água, o tempo fonte está seco. O resultado desse ano e dano é muito, muito bonito. Porque não trabalhei direito, o holandês vem é visitar, olha a água na força, não fica contente, não fica muito vazio. O que nós esperamos? Nós esperamos de como para conquistar a porta, para não poder olhar meios financeiros para poder continuar o trabalho, para não ter mais ingredientes a pedir. Não, não, não. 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 Não, não.